nesta casa, todos somos semeadores das boas novas. Só falta você, junte-se a nós. É isso mesmo, na casa do pastor Alex, a família inteira contribui com a Rede Boas Novas. Já são mais de 15 anos de contribuição. É um projeto de Deus e que devemos semear, porque semeando, nós não só estamos colhendo bênçãos para nossas vidas, mas estamos abençoando a vida de muitas pessoas. Em 2002, Gabriel nasceu com má formação nos ossos. Após o tratamento, com a saúde restabelecida, o pai fez um propósito de tornar os filhos semeadores também. Daí partiu um propósito de nós colocarmos eles como semeadores, que naquela época era Visão 2000. E hoje ele, Gabriel, já com 12 anos de idade, já vem semeando nas redes Boas Novas. Além do compromisso de semear, o casal é representante da Boas Novas no Templo da Assembleia de Deus no bairro Condo. Marisa conta um pouco da experiência. Eu acho interessante porque não somente as pessoas que são evangélicas, no nosso caso, contribuem, mas eu tenho um irmão que ele está desviado dos caminhos do Senhor, mas ele contribui mensalmente com a sua colaboração para esse trabalho das Boas Novas. O trabalho de motivar outros para contribuir com a emissora traz avaliações. Eu vejo que muitas pessoas ainda precisam vestir essa camisa, que é um trabalho muito bonito, muito interessante, e que através dele nós vamos alcançar muitas pessoas ainda para o reino de Deus. Para Marisa, o tempo de contribuição e o compromisso de toda a família com as Boas Novas é um gesto de gratidão. É um sentimento de gratidão ao meu Deus mesmo, por tudo o que Ele tem feito na nossa vida, que não é pouco, diante do testemunho do meu filho e também muitos outros que nós não vamos contar agora, mas o Senhor Ele tem mesmo feito coisas tremendas na nossa vida. No dia a dia é pelo rádio que pai, mãe e filhos ficam ligados na emissora. Na rotina, tudo é feito ao som da Boas Novas, uma companhia que faz toda a diferença para a família Saldanha. Faz toda a diferença, né? Porque através desses programas a palavra de Deus entra no nosso lar. Às vezes nós estamos um pouco atribulados, estamos aflitos, aí a gente ouve uma palavra, ouve um louvor. Traz uma paz, traz a bênção e a presença de Deus para dentro da nossa casa, no meio da nossa família. Quando começa a tocar os louvores, aí, sei lá, traz a paz. Faz toda a diferença. Quando tá desligado, parece que fica aquele silêncio, aquele vazio. Então, quando tá ligado, é muita diferença, porque a gente já se acostumou com as Boas Novas todos os dias. E é muito bom.